Mas de nota. De nota eu já tenho isso, mas eu tenho mais tipo 50 de moeda e eu tenho mais 100 de gift card. Alegria. Meu aniversário eu ganhei uns $200 pra aniversário. Feliz da vida, contente, pois eu não devo nada a ninguém. Pois é, pois eu sou feliz, muito feliz comigo mesmo. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza! Tem carnaval, tem um fisco, um violão. Sou flamengo, tem uma nega chamada Teresa. Some baby, eu posso não ser um band leader. Mas nascimento lá em casa, todos meus amigos, meus camaradinhas me respeitam. Pois é. Essa é a razão da simpatia, do poder do álbum, mais e da alegria. Novamente ele chegou com inspiração, com muito amor, com emoção, com explosão em gol, sacudindo a torcida aos 33 minutos do segundo tempo. Depois de fazer uma jogada celestial em gol, tabelou, driblou dois zagueiros, deu um toque, driblou o goleiro. Só não entrou com bola e tudo porque teve humildade. Foi um gol de classe onde ele mostrou. Vai de marra, vai de marra.